La youtuber IMAP3 assistiu na transmissão de Bengala Alegria em La Sección, Las Cosas como San, la semana passada, onde solo tuvo um minuto para participar. La vlogger em dias recentes celebra seu segundo aniversário de bodas. Y levalió várias burlas y comentários ofensivos em redes sociais. Ao programa se intentou hacer na mesa de discussão sobre el ciberacoso e y las redes sociais que contou com a presença de youtubers como la propia IMP3 y los cantores Adal Ramones y Penélope Menchaca. La mesa de discos se um girabá em torno ao bullying virtual, pero terminou sendo uma burla para la vlogger que em apareceu ao menos um minuto em dicha discussão, precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP, te damos resposta em 48 horas y puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.